Yeah, I know they do. So we're watching a complete series of TV programmes that are all on the spot. Well, the other thing, of course, if you know yourself, sometimes you want to get something more than that how it works. Someone has posted something to you. I find that really, really useful. Well, what I find on that is... Especially when there's no fare. He's making the drop off on the way. Remember the old screw bar on the back of the tunnel? Yeah, yeah. I see the car.
Oh,
I can show you whereabouts it is, but they're close to the area. We're limited on numbers. You'll have to be upstairs. If you remember Alan Smith, the name's familiar. They were called these. What do they play now? I'd be down again. Which is also the way now. Yeah, well, I remember years ago. I think we have something we use. Someone who didn't want to come out on the bus yesterday.
haven't seen those boxes. We can't get you off it. Não,
Swiss brand Um gato tá preso na árvore. Danca, nada mais. Mais um. Vermelho, Kira. A gente tá andando em um ano. Não, vai That was the one. Oh, yeah. That was the one I was on. That's all in 1962. Oh, no. Oh, no. I thought we were talking about the
Porque sem internet, qual em quando passado? Funcionar. Em teoria ia funcionar, nunca viajei no passado pra Jump. Celular não precisa de internet pra funcionar, precisa? Mas a ideia não é ir para aí, não é para ir para a Alemanha. Eu sei, eu sei. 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 Eu sei, eu s
Sky building is on the Golden Mile, the way it's running now. It used to be Firestone. Yeah. Well, I'll tell you more. Do teu tempo, né?
Leatherhead in. I see it says green light. Does he seem like he's a nice guy?
You don't have to be now. Aí ele fala, ai meu, esse negócio aqui agora eu não sei escritório nenhum, eu estou trabalhando com esse escritório no Vermin, aqui o negócio não está com o escritório. É que é Richmond, é uma estação, é uma das últimas estações. Talvez eles precisam fazer manutenção dos carros, dos ônibus. Não, mas novo, porque esse daqui também é antigo. E é um 65 anos. Esse daqui não é novo. É muito velho. Ah, sim. Ah, amanhã eu tenho que ir ao também não, eu não sei o que engraçado como coisa velha assim, sorriso à vontade. Lá perto de... Não.
Perna falta muito. Não, mas falta um tanto. Perfeito, capaz. Tá vendo? Falta 2/4. Acabei de ver, mano, eu sou tão burro. Não, falta 2/5. Olha o meu aqui, ó. Tem um era
Oh my god.
It's still going. We're from. Actually, we're from Brazil. You guys are good.
Do we know then?
check that. Take care.
Thank you.
Thank you.
I've just started to think of. Are you okay up there? Yeah, I'm okay. Yeah, okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Should we try and jump on your back? Okay, so. Are you driving it? I'm going to go to the hospital. Watching every step I do. It's embarrassing. Does this one turn around that level? Yeah. So does it go back to the well, I think it will. Yes, it will. Okay. Thank you.
Thank you.
Thank you.